Estamos de volta com mais informações sobre o evento que deve acontecer daqui a pouco no Palácio do Planalto, onde a presidenta Dilma Rousseff vai lançar o programa Melhor em Casa. E um outro braço desse programa a ser lançado pela presidenta na área da saúde pública é o SOS Emergência, a ser implantado pelo governo federal em parceria com estados e municípios. Nessa primeira etapa, serão 11 hospitais de grande porte localizados em 9 capitais. Até o ano de 2014, todos os 40 maiores prontos-socorros do país devem ser beneficiados. Para melhorar o atendimento nos serviços de urgência, serão adotadas medidas como acolhimento e classificação de risco dos pacientes, conforme o nível de gravidade que ele apresenta. Também será organizada a gestão de leitos, o fluxo de internação e a implantação de protocolos clínicos e administrativos. Ainda serão adotadas medidas para melhor adequar a estrutura e o ambiente hospitalar. O SOS Emergência deverá funcionar articulado com mais serviços de urgência e emergência que compõem a rede saúde toda hora. SAMU 92, UPAs 24 horas, salas de estabilização, serviços da atenção básica e Melhor em Casa. Cada um dos 11 hospitais receberá por ano R$ 3.600.000 do Ministério da Saúde, para custear a ampliação e qualificação da assistência de emergência. Também poderão receber individualmente até R$ 3 milhões para aquisição de equipamentos e realização de obras e reformas na área física do pronto-socorro. Cada um dos 11 hospitais terá um núcleo de acesso e qualidade hospitalar instalado, que apoiará e orientará as medidas visando a melhoria da gestão e da qualidade assistencial. Bom, vamos então direto ao Palácio do Planalto, onde o repórter Ricardo Carandina traz para a gente as últimas informações. Bom, Ricardo, já está mais movimentado por aí na expectativa para o início do evento? Bem, Renata, muita gente já aqui para acompanhar a cerimônia aqui no Palácio do Planalto, em que a presidenta Dilma Rousseff vai anunciar os dois programas na área de saúde, dois programas que devem melhorar o atendimento nos hospitais que atendem pelo Sistema Único de Saúde, o SUS, programa SOS Emergências, que vai qualificar o atendimento nos 40 maiores hospitais do Brasil que atendem emergências pelo SUS. Por esse programa, os pacientes, quando chegarem numa situação de emergência ao hospital, vão ser atendidos por uma equipe treinada que vai classificar por nível de gravidade e encaminhar o paciente ao atendimento adequado, ao atendimento de que ele necessita. Pelo programa Melhor em Casa, o paciente que, por exemplo, fez uma cirurgia e já não precisa ficar no hospital, está em recuperação, se tiver uma indicação médica e a concordância da família, ele poderá receber assistência médica em casa. Com isso, o programa vai conseguir desocupar leitos do SUS para atender a outros pacientes e reduzir também as filas nas emergências. Além disso, para o paciente existem vantagens, porque existem estudos que mostram, por exemplo, que a atenção da família, junto, claro, com assistência médica, é um fator importante na recuperação desses pacientes, que também ficam livres, por exemplo, de serem contaminados por uma infecção no próprio hospital. Renata, daqui a pouco, então, deve começar aqui no Palácio do Planalto, está prevista para as 11 horas da manhã, a cerimônia de apresentação, de anúncio desses dois programas pela presidenta Dilma Rousseff. Renata. Bom, obrigada, Ricardo. O Ricardo continua, então, lá no Palácio do Planalto, acompanhando, e nós aqui também do estúdio, daqui a pouco, trazendo para você ao vivo o evento em que a presidenta Dilma Rousseff faz aí o anúncio desses dois programas na área da saúde pública. E você pode acompanhar conosco aqui pela NBR, pelos canais NET, Sky, Oi TV, Embratel ou por sua operadora local. Pela internet, no nosso site, no endereço da Presidência da República ou no blog do Planalto. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.